Oxford da Maxi Cosi, um carrinho abaixo dos 500 euros S e que provavelmente em promoções até conseguimos encontrar abaixo dos 400. Um carro que em trio vai estar abaixo dos 900 ou 800 euros, dependendo da combinação que fizermos, e até conseguimos ajeitá-lo porque ele vai dar para ninho. Nesta review, vamos ver a montagem do carrinho, vamos ver o que é que está incluído na caixa, vamos ver a facilidade de utilização na ótica dos pais, o conforto na ótica do bebê, vamos ver a durabilidade e a performance deste carrinho, os acessórios compatíveis ou que já estão incluídos, a compatibilidade em termos de cadeiras auto e vamos discutir para que terrenos é que vale a pena e no final se o carro vale ou não a pena. Venham conhecer. Bem-vindos ao espaço da Maxi Cosi aqui na loja Bona Bebé em Lisboa. Se por acaso não são de Lisboa e estão longe, nós também estamos presentes online e podem marcar uma videochamada connosco que nós ajudamos a escolher o carrinho ideal para vocês ou o que precisarem de ajuda. Eu sou a Cátia Neves, fundadora da Bona Bebé. Estou nesta indústria há cerca de 20 anos, mais IVA, mãe de 7, dois de duas pernas, depois os outros com 4. E estas reviews são feitas com a intenção de vos ajudar a perceber os produtos e quais são ou não adequados para vocês. O que temos incluído dentro da caixa do Oxford da Maxi Cosi? Temos o carrinho com o assento, com a barra frontal, com os adaptadores para alcofa, o que é preciso adquirir à parte. Os adaptadores para cadeira auto, que tem que ser da Maxi Cosi, precisam de adquirir capa da chuva, principalmente se for no inverno, o ovinho ou a cadeira auto e, se quiserem, alcofa ou ninho. Vamos começar pelas medidas dele todo: rodas da frente, rodas de trás, o carro fechado e depois vamos inspecionar o carro. Vamos começar pelo peso. Ele indica um peso de 12,5 kg. 12 kg. O carro é um bocado pesado, sente-se um bocado o peso, ok? 12 kg. Dentro do segmento S, ou seja, dos carros compactos, não é ultra compactos, também é compactos, citadinos, compactos, é um carro pesado. Okay? Deve ser dos mais pesados que avaliei. Ele fechado, aguenta-se de pé. Vou medir a roda traseira, que é uma roda com 28 de diâmetro. A roda frontal é uma roda com 20 de diâmetro. O carro fechado, ele é compacto, tem 68 por 50 centímetros. Aqui na altura ele ocupa mais um bocadinho por causa das rodas, chega aqui aos 40, mas nós conseguimos diminuir aqui um pouco. Ou até podemos retirar as rodas para ficar mais compacto, mas eu não vejo necessidade. Para abrir o carro, ele tem aqui uma tranca, tiramos e trazemos. Ok? E agora vamos buscar o assento e está feito. Depois, para ajeitar a altura, temos estas pegas aqui. Tem estes ajustes. Portanto, para pessoas mais baixas, colocamos aqui. Tem o acabamento em imitação de pele, que eu acho mais confortável para conduzir do que aquela esponja horrorosa. Temos o apoio de braços para a criança. Aqui tem um comentário, certo? Eu acho que o apoio de braços está um bocado off. Estás a ver aqui, onde a criança está sentada? O apoio está aqui. E a criança está aqui. Por norma, estaria aqui nesta zona. Mas há aqui a sensação de que o apoio de braços está mais aqui na zona das pernas do que em termos de ergonomia, do que aqui na zona onde seria desejável. É um carrinho de passeio, não acredito que vá causar grandes problemas, até porque os bebés, quando se sentam, gostam de ficar muito direitinhos. Aqui o que eu acho que vai acontecer por causa do espaço é que vão se desencostar para estar a segurar aqui à frente. O apoio de braços parece-me que está um pouco fora do sítio, tendo a referência de onde estão os apoios de braços dos outros carros. E para terem referência, ok? Porque é difícil ter uma referência do apoio de braços sem ter motivo de comparação, mesmo aqui dentro do carro da mesma marca, onde está o apoio de braços, ok? Onde está o cinto a prender e aqui onde está o apoio de braços. Pronto, está um bocadinho fora do sítio, não parece que seja
problemático, está bem? Então temos um catinho com um comprimento total de 92 cm, largura aqui nesta zona 30, aqui na zona entre costas temos aqui 38. Portanto, é um assento comprido, 92 é um assento bastante comprido, vão ter um carrinho à vontade até aos 4 anos, para além de que dá para até aos 22 kg, portanto, tem um carro à vontade. Em termos de assento, temos três posições, aqui, abre-se, e temos duas e três posições, ok? Três posições, tanto para um lado como para o outro. Para mudar de um lado para o outro, basta carregar aqui. Os botões têm memória, portanto, nós clicamos de um lado ou do outro, puxamos, viramos para a frente e outra vez podemos usufruir das três posições. Outra coisa que é, vou virar para o Sérgio, quer ver ele conseguir ver, o que está intuitivo e que é fácil, é esta parte aqui de ajuste da altura do arnês, ok? Que está a aparecer em mais carros e que faz todo o sentido ser algo que ajustamos com facilidade em altura, do que algo que tinha que se passar o arnês para a frente e para trás e tornava a vida super complexa e por norma não se ajeitava à altura de todo. E lá andavam as criancinhas com os ombros todos dobrados ou então com o arnês aqui na zona da cabeça. O fecho é simples, não precisamos assim de algo muito complexo ou extremamente seguro quando estamos a passear. O apoio de pés é ajustável, portanto, temos esta uma posição, duas, três. E depois, em princípio, esta parte aqui não se vai conseguir usufruir. Eu estou a ver pelo ângulo, não vamos conseguir pôr aqui os pés. O cesto é super generoso, com capacidade para 10 quilos. Vamos deixar o carro virado para a frente. Primeiro, colocamos o assento e agora aqui, está aqui um botão, carrega-se e puxa-se isto para aqui. E puxamos do outro lado e o carro vem para trás. Pronto, ele virado para a frente não fica tão compacto, vai ocupar mais espaço. E depois, há outra questão. Aqui é que está, aqui por baixo, é que está a zona para destrancar-te. Pronto, destrancando, ok, já consigo trazer o carro. Não parece nada de importante o sabermos onde é que está a tranca do carro, mas é super importante, porque eu já vi, não poucas vezes, ainda no outro dia, estava a ver uma senhora a pôr o carrinho de bebé e como ela já não se lembrava como é que fechava, lá foi o carrinho todo inteiro. Este carrinho todo inteiro dentro do carro não vai caber. Então, se for ao contrário, eu acho que a solução vai ser mais fácil. Porquê? Porque para já ele vem nesta direção. Já vem para cá. Depois, outra vez, lembrem-se sempre isto. Tem que carregar no botãozinho para destrancar o botão, porque senão lá vão andar aqui a puxar. E ele não fecha. Ok. E ele fecha com facilidade. Ao fecharem aqui, fica mais visível, mais perceptível a zona onde está trancado. A questão é só saberem, está bem? Não é nada de complexo, só precisam de saber onde é que é. Estamos a falar de um carro 479 que pode-se apanhar promoções que às vezes até o coloquem abaixo dos 400 € e o que há de interessante, as rodas não é o suprassumo, mas tem um revestimento em borracha, podiam ter mais, que assim tornava a condução mais suave, mas a suspensão aqui, ok, está bastante simpática, vai dar mais conforto. Claro que não vamos ter num carro de 400 € tudo o que é perfeito, mas o Oxford, neste valor, tem mesmo muito boa relação preço-qualidade. Faltou-me ainda falar da capota, que estou com expectativas que seja XL. Certo? E tem aqui uma janela peekaboo. Como o assento deita completamente, quem não tem espaço na bagageira para ter uma alcofa ou para quem não quer ter uma alcofa de todo, pode colocar um ninho redutor que existe em universais. Coloca-se aqui e podemos começar virado
para os pais, ok? Temos que passar o arnês aqui por dentro, mas com o assento que o Oxford tem, é possível, ok? Porque o ninho depois vai proteger o bebê e, por norma, a maior parte dos ninhos redutores, eu aqui tenho um da Recar, depois até podemos passar aqui por debaixo do assento. E, portanto, com o ninho redutor, conseguem ter quase a sensação de alcofa e o carro continua a fechar. Ou, para quem não quer, pode, no caso da maxicose, precisam de vir para a alcofa órea, que vai dar até aos 4, 6 meses. Ok, para colocar os adaptadores de alcofa, para vermos como é que fica com a órea, basta colocar de um lado e do outro. Ok, e a alcofa fica numa posição muito interessante, ou seja, fica mais alta, não há tanta necessidade de estar a dobrar, o que é particularmente importante para uma mãe que acabou de ter o bebê. E a alcofa, de facto, fica aqui numa posição interessante. Para retirar, carrega-se de um lado, carrega-se do outro, não precisam de estar a carregar ao mesmo tempo, retira-se a alcofa. Então, para andar com cadeira alta, precisam dos adaptadores que encaixam em cima dos da alcofa. Eu aqui pus no lado errado. Okay. Porque eles têm que ficar inclinados aqui, virados para este lado. Não é recomendável que passeiem o vosso bebê no ovinho, no carrinho de bebê, ok? Eu sei que é o que vocês mais veem, mas não é de todo o mais adequado. O mais adequado é ou utilizam a alcofa, ou se não querem a alcofa, passam logo a utilizar o assento com um ninho redutor ou com um redutor de assento. Isto é o mais confortável para o bebê, está bem? O andar numa cadeira alta não é aconselhável em carrinho de bebê. Porquê? Porque a cadeira alta é para estar no automóvel, a cadeira alta tem EPS ou EPP que sobreaquece, a circulação de ar não se faz tão bem e tem mesmo um limite de utilização. Também, que está indicado de 1 hora e meia máximo por dia, mas essa hora e meia a intenção não é que vocês utilizem até ao limite, é só utilizarem a cadeira alta ou o ovinho no carro do automóvel. Faz sentido? Mas mesmo assim eu vou mostrar como é que podem colocar. Vou buscar a Pebble Pro, a Pebble 360 Pro, que é o último modelo da Maxicosi, encaixa com muita facilidade, porque esta ou seja, é o modelo agora mais procurado e porque também deita. O facto de deitar não significa que devam passear o bebê aqui, está bem? Continua a ser uma superfície de EPS, continua a haver sobreaquecimento, o bebê está mais confortável na alcofa, ou no ninho, está bem? Mas pronto, para uma emergência que precisem, podem colocar a Cabrio Fix, a Pebble 360, a Pebble 360 Pro, a Pebble Pro, a Coral. Todos os ovinhos da Maxicosi vão aqui encaixar. Depois, para retirar, clicamos de um lado e do outro, sai com facilidade. Ah, não queríamos ver no Zoe? Como é que ele ficava? Ok, vai haver alguns carros que vão ser mais estreitos que este, porque este até é bastante profundo, o Zoe, mas ele cabe num carro e continua a sobrar espaço de bagageira. Ou então podemos colocar ao alto e ele vai ocupar menos espaço, só que já vai precisar de uma bagageira um bocado mais alta. O tirar e o retirar envolve aqui alguma força de braços. Maxicosi Oxford. Vimos que se conduz lindamente em terrenos paralelos, com calçada. O carrinho tem uma suspensão muito interessante, a roda com um bocadinho de borracha ajuda. O assento é grande, dá até aos 22 quilos, dá até aos 4 anos confortavelmente, portanto é um carro que vai fazer todas as fases. Excelente relação preço-qualidade, ok? Porque estamos a falar de um carro que, quando muito, estará a 479 só a parte do carrinho. Vai ser um pouco pesado, atenção a alguns de vocês que não gostam de pegar em peso, também, porque vão ser 11 a 12 quilos a retirar do chão para pôr no carro, e se tiverem que andar, por exemplo, até ao terceiro andar com um carro de 12 quilos, talvez não seja a melhor opção, também, a menos que sejam aficionados do CrossFit ou assim de treinos com pesos, não aconselho esta opção.
Mas se peso não é uma questão, ok, isto não trava. Depois, o outro pormenor que eu deixaria em atenção é a zona em que tranca, que fica um bocado escondida. Tem que trancar o carro quando o fechamos e podemos andar ali às voltas do carro para ir à procura. Mas isto não é um defeito do carro, isto só é necessário que conheçam bem o produto quando começarem a utilizar. Vale a pena. Eu acho que o carro tem ótima relação a preço-qualidade. Espero que tenham gostado desta review. Se tiverem dúvidas, se quiserem ver reviews de outros produtos, deixem aqui nos comentários, falem connosco através do WhatsApp que nós vamos adorar e até à próxima!